meu irmão de vez, com os projetos que Deus um dia fez para você. A sua história é real e não é ficção. Foi Deus que escreveu com as suas próprias mãos. No final da história está escrito campeão. Foi Deus quem te chamou, foi Deus quem te escolheu e te capacitou. Se Deus está contigo, enfrenta o inimigo e seja vencedor. Deus vai te exaltar, vai ficar humilhado, os inimigos seus, e todos vão saber que não deve mexer com o giro de Deus. A sua história foi escrita pelas mãos de Deus, e não há nada que atrapalhe os projetos seus. Isso é só um deserto, Deus está por perto e vai fazer milagre. Todos que não acreditaram vão acreditar quando ver Deus abrir as portas e te abençoar. Vamos saber que é Deus que escreve sim o final da história. Aleluia, glória a Deus! Oh, glória! Glória a Deus! É só Deus que escreve e decide o final da tua história, mais ninguém, amém? Que assim não terra se acusam que nunca fez, querem apagar meu irmão de vez com os projetos.